missão ele tem. Eita porra. Eita, já. Não peguei nem bala ainda. Eita. Cai daqui, sai fora. Cadê o filho da mãe? Cara, me matou ainda. Putz. Esse é a Power Meal, só tem 10 minutos na versão free. Munição que é bom, nada. Eita. Opa, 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 opa. Me matei. A melhor coisa a fazer é pegar a munição e a armadura. Agora é só camperar aqui, foda-se.
Deixa os caras se matar. Caralho. Caralho, os caras estão tudo aqui.